Baby, nós não vamos estar. Duche. Baby. Oi, Sarah. Chamei tão de um tique mosca. Você acaba de hora. O filho ainda cambiando. O filho não tem. Você acaba não. Mas tem computador que tem abrir o pantalho. Esse gato rato. E minha mosca tira som. Mosta, mano. Este aqui vou te mais bem.